Oi. Está com alguma coisa no lábio? É, você quer dar uma lambida, mano? Precisa mais do que isso para me deixar feliz. Droga! Sunset Valley, 99 habitantes.
Tá devagar hoje, hein? Me dá qualquer coisa pra beber. William Anderson Bloodbill. Procurado por assassinato. Cara, esse lugar existe mesmo. O pessoal se mandou mesmo daqui, hein? Aparecem muitos turistas ou coisa assim? Ei, amigo, cadê aquela cerveja? Ei, amigo, e aquela cerveja? Amigo, ei. O que deu no seu amigo aqui? Ele é surdo. Ei, você. Ei, cara, meu dinheiro vale tanto aqui quanto de qualquer pessoa. Nossa. A gente tem que dar o fora daqui. E eles vão matar. Vale da Morte. A Vingança de Bloodbill. Versão brasileira. Você não, tá errada. Você vai ver, não tá acertou. Ele já vai acertou deixar. Tudo. Eu vou, quer apostar? Vamos fazer uma não aposta, vai, então. Não vai deixar. Tá certo, então. Não creio que vou passar o recesso da primavera com a equipe de debates. Aposta é aposta, vai. Droga. Coloca aí em cima. Tá, mas se chover. Aí vai molhar. Deixa de frescura. Para com isso. Tá aqui.
Aposto que tá errada. Então tá fechado. Ei, treinador. Oi, Gwen. Você vai estar muito ocupado. Não acha melhor que eu dirija? Aham, e por que que eu vou estar ocupado? Bom, o senhor ainda não fez as reservas do hotel, certo? Não, eu já fiz as reservas. Então por que ainda não tem número de confirmação? É bom que o hotel tenha frigobar. E como é que sabia disso? Eu nunca faço uma pergunta sem saber a resposta. Muito bom. Existe mais nesse mundo que apenas lógica. Observe, analise e reaja. Você é tão fria e calculista. Pode me pagar, perdedor. Você é boa. Mandy! Que foi? Devia levar só coisas essenciais na mala. E foi o que eu fiz. Tem uma roupa para noite, roupas casuais de alta costura, essas almofadinhas vermelhas, uma micro saia, minha Dolce Capri e minha bolsa nova Prada. Colocou roupa de festa para um torneio no Arizona. Ao contrário. Eu quero ter boa aparência quando a gente vencer. Agora, se me disser que a gente vai perder, eu deixo tudo aqui. Ponto para Mandy. Ei, Jerry, pelo menos não apostou com ela o seu último dólar. Legal, tudo bem. Tá todo mundo pronto? Beleza. Para onde estamos indo? Para Phoenix. E o que nós vamos fazer? Debater com a mente clara, objetivo claro à vista. E que objetivo é esse? Acabar com ele, senhor. Isso mesmo. Todos para dentro. Legal! Droga, Buck! Acabei de marcar mais pontos. Quase me matou de susto. Ah, eu assustei você. A coitadinha tá com medinho. Você tá com inveja da minha pontuação alta. Tira isso da minha cara. Ai, Buck, podia ter matado a gente. Vê se relaxa, gata. Tá, mas não comigo dirigindo. Tá, como se tivesse alguma coisa por aqui, além de pasto, cães, pássaros. Ah. Ah, cuidado! O que foi isso? Ai, meu Deus. O que está acontecendo? Gente! Espera, espera. O que aconteceu? Espera, o que foi? O que aconteceu? Ai, droga. Ah, não, tudo bem. Todo mundo fica aqui. Que droga. Me desculpem. Não se mexa. A gente vai chamar os paramédicos e vai ficar bem. Onde é que dói? Bem aqui. Levanta. De pé. Vira. Vira. Devagar. Devagar. O que tá havendo? Sei lá, eu não consigo ver nada. Parece que o cara tá andando. Não pode estar muito machucado. Ei, treinador, será que o cara tá legal? Ai, meu Deus. Ô, moça, tira a gente daqui. A gente vai pra onde? Vai direto e fica na rodovia por enquanto. Eu aviso quando a gente chegar. Ai, meu Deus. Você não morreu. É um truque de roubo de carro. Você bate do lado do carro bem alto e deixa todo mundo em pânico lá dentro. Encosta. Encosta. Ai, por favor, não me machuque. Ah, vem comigo. Me leva. Senta aí. Não, eu vou. Eu acho que mandei você sentar. E não vou mandar de novo. Vem. Tá tudo bem, treinador. Eu vou.
Troca, Terry! O que vamos fazer, treinador? Troca, Terry! Troca! Troca! O que foi? O problema é que o meu ex-parceiro de negócios me passou para trás em 50 mil em grana e em droga. Troca! Bem, vamos voltar. Vamos. Entra na van. Eu tô legal. Pega essa estrada aqui. Essa aqui? O que foi que eu acabei de dizer? Mas é uma estrada de terra, uma trilha. Não vai dar em lugar nenhum. Ela vai dar direto onde eu quero ir. Anda. Vai pra lá. Sunset Valley? O que tem em Sunset Valley? Ei, o que é aquilo? Sunset Valley? Você já ouviu falar nesse lugar? Eu já, mas não acreditava que existia. Não tem ninguém aqui. Até parece uma cidade fantasma. Se esse é o lugar que eu ouvi falar, aqui tem mais coisa além de fantasmas. Ali. Vai pra lá. Ali mesmo. Olha, deixe os garotos irem. Faça o que tiver que fazer, mas deixe os garotos. Eu te levo pra onde você quiser. Ah, é fácil assim, é. Você deve achar que eu sou estúpido também. Não, não, eu não acho que é estúpido, mas é que menos reféns significa menos gente para ficar de olho. Menos gente para se preocupar. Vamos, deixe os garotos irem. Boa tentativa. Mas não tenta de novo. Vamos, andem. Vamos. Vamos, andem! Sai. Vai, vai, homem, anda. Vamos, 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 andem. Onde é que você está? Oh, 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 não tão depressa. Você tem uma coisa que eu... Vai. Todo mundo para dentro, vamos. Ai, meu Deus, ela sumiu. Droga.
Alguém pegou a espada. Gente, tem alguma coisa errada por aqui. O relógio de mais alguém parou? O meu parou. O meu também. Olá! Ei, tem alguém aí? Olá! Bloodbill. Preciso ir embora. E vou mesmo, assim que eu cuidar de um negocinho. Saio, entendeu? Ele vai achar vocês. Cadê a grana, Daryl? Cadê a grana? Tanta fome. Ele tá bem. Você tá machucado? Não. Ele tá bem. Ele tá machucado. Não. Cuida da sua vida. Bloodbill, se ele tá vindo, ele vai achar vocês. Vai fazer o quê? Por favor, ele vai matar vocês. Não. Peraí, peraí. Não faça isso, cara. Não faz isso. Tudo Jerry, bem. Jerry, tudo Jerry. Bem. Calma, calma. Tá tudo bem, calma. Não tô conseguindo mexer meus dedos. Acho que eu consegui. Não. Não, tudo bem. Eu consegui mexer o meu dedo. Tem um kit de primeiro socorro. Tá, vai buscar. Você vai ficar Jerry. Bem. Cadê ele? Sunset Valley, sem habitantes.
alguém. Vai. Sunset Valley. 101 habitantes. Tá tudo bem, Jerry. Calma. O que é que foi aquilo, hein? Ai, droga! Ah! Jerry, meu bem, se concentre em outra coisa, nossa, tá bom? Isso queima muito! Ai. Cuidado, cuidado, cuidado! Tudo bem, Jerry. Deixa eu dar uma olhada nisso. Tá doendo muito! Ai. Tá infeccionado. Eu acho que o que me mordeu, mordeu a Sandy. Isso não faz nenhum sentido. Como ele pôde levantar e sumir desse jeito? Eu não sei. Desculpa, sinto muito, tá? Eu não sei. Ele devia estar drogado ou coisa do tipo, alucinógenos, mescalina. Mas isso deixa o cara à prova de balas? Não, mas essa é a única explicação lógica. O Darren não era usuário. Ele era só ganancioso. Eu devo ter acertado o desgraçado umas 3 ou 4 vezes no coração, pelo menos. Ele não falou sobre um tal Blood Bill? Falou sim. Pode ser isso. Diz a lenda que ele fugiu do exército da União e veio para esses lados. Não é impossível que Blood Bill tenha vindo para cá e... sei lá. Tenha feito alguma coisa com o lugar. Jerry, você tá falando desse Blood Bill como se ele ainda estivesse vivo. Isso é assim tão absurdo? A Bíblia tá cheia de histórias e referências de gente que voltou dos mortos. Por que não ele? Tá bom, mas a Bíblia não é uma fonte confiável de informações. Esse não é um argumento válido. Quer dizer que as crenças de uma das 3 maiores religiões do mundo são falsas? Não, só que não foram comprovadas. Há uma grande diferença. Se de alguma forma é ele quem anda nessa cidade, estamos bem encrencados. O homem era puro mal. É simples assim. Não. Era tão mal que ninguém conseguia matá-lo. Uma história conta que o grupo de linchamento conseguiu capturar Blood Bill enquanto ele dormia. Mas ele demorou muito para morrer, só sucumbindo quando o acertaram com a própria espada, a única arma que parecia poder matá-lo. Todo mundo tinha vivido por tanto tempo com medo dele que quando ele ficou à mercê deles, eles descontaram cada crime que tinha cometido. Mas os habitantes temiam que o pacto que ele fez com o demônio e que a morte pela espada não fosse o bastante. Então também queimaram seu caixão para assegurar que ele não escapasse nem se libertasse. Blood Bill Anderson morreu em agonia, na escuridão e pelas chamas, amaldiçoando a cidade que o julgou tão cruelmente. E enquanto as chamas consumiam seu caixão, ele jurou que se conseguisse voltar do inferno, iria fazer todos pagarem. Os linchadores balearam e esfaquearam ele muitas vezes, mas ele só morreu quando deram sorte de acertar ele com a própria espada. Não brinca. E ainda tem mais. A única coisa que ele odiava mais que os Yankees eram os negros. O que você quer dizer com isso? Nada. Hã? Tô percebendo alguma coisa na sua voz. Tem algum problema comigo? Não, não tenho, não. Hã? Tem algum problema? Não, você vai se ferrar, você. Viu? Não. Você tem algum problema comigo? Espera, espera, espera. Você não tem nada, cara. Não! Não! Ele tá falando do Bloody Bill, um desertor confederado, certo? Certo. Então, ele não gosta de nenhum de nós. Abaixa isso, tá bom? É bom tomar cuidado com o que fala, tá entendendo? Cuidado com o que fala. Ah, meu Deus. Sandra! Não, não!
Sandra! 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 Cala a boca, vocês todos! Cala a boca! Tá certo. Quem viu ela por último? Quem viu ela por último? Acho que troca! Troca! Vamos! Sandra! Shhh. Sandra! Por que ainda é pôr do sol? Como é? Por quê? Olha, eu devia ter te contado, mas ela não abandonou a gente. Eu sei. Por isso que eu tô preocupada. Ei, ela tá ali! Sandra! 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 Tá tudo bem? Meu amor, foi o que te deu. Droga! Ai, meu Deus! Blood Bill! Por que você fez isso? Você tá achando que fui eu? Não! Não. Oi, você não fez nada, é? Raptou a gente e trouxe a gente pra esse maldito buraco. Não foi ele, não pode ter sido. Ele tava com a gente o tempo todo. Ah, droga, tem coisa ainda pior aí fora. Buck, fica calmo. Que droga, essa coisa vem atrás da gente agora. Calma, Buck, calma. Que calma nada! Eu não vou ficar aqui esperando que um maluco me confunda com um de vocês. Eu sou da Diórdia. Que se dane, ei, eu vou dar um calma aí! Buck, volta aqui, não vai! Ei, volta aqui! Ei, ei, eu não vou avisar de novo! Volta aqui! Não! Não! Me dê a chave, senhor. Agora! Devagar. Devagar. Ah, tá bom, tá bom. Devagar, devagar. Vai. Isso. Experimenta. Experimenta. Tá bom, pra trás, pra trás, pra trás! Tá, tá, tudo bem, tudo bem. O que é isso? Deixar o treinador aqui. É bom saber, pois eu também não vou. Peraí, que é isso? Pra cabeça do Aaron. Vem. Gwen. Gwen, ele tá armado.
droga! Mas o que é isso? Negro. Droga! Que droga, cara. Se isso te faz sentir melhor, manda ver. Manda ver. Tudo bem, não pense que eu esqueci quem trouxe a gente pra cá. Sandra, ela ainda deve estar viva. Toma sua sacola. Eu acho que agora vou ter que confiar em você. Mas que droga! Eu já passei por aqui. Sandra, é você? Cadê você? Sandra! Meu Deus, você está viva! O que foi isso? Você não tá legal? Eu tô bem. Ah, não. Ele tá com febre. Vamos, Jerry. Deixa eu dar uma olhada. Deus. A gente tem que levar ele até um médico. Acho que não vão achar nenhum médico por aqui. Droga. Bom, então vamos voltar pro hotel. Não. Eu tô bem, eu tô bem. Jerry, qual é o problema? Ai, meu Deus. O que tá acontecendo? Fala. Meu estômago tá doendo demais. Ai. Você vai ficar bem. Fica de pé. Tudo bem? Consegue andar? Vem, Jerry, mais um pouquinho. Coloque ele aqui. Não. Eu tiro isso. Tá tudo bem. Só precisa de outro curante. Ah.
Quinn. Ele só precisa de um curativo, só isso. Tudo bem, Jerry. Aguente firme. Isso deve doer um pouco, tá bom? Jerry, você não tá melhor? Isso aí é um pouco, é... Droga! Tudo bem, tá quase acabando. A gente tá acabando. Caramba! Jerry, tá quase acabando. Já tá no fim. E agora? Escuta, Tia, você vai ficar bom. Jerry, qual é o problema? O que você está sentindo? Ai, meu estômago! O quê? O que foi? Gwen, você tem que fazer alguma coisa. Ai, meu estômago! O quê? O que foi? Deixa eu achar alguma coisa para você comer. Jerry, tenta ficar calmo. Ai, que dor! Jerry, me fala, igual envenenamento? Ai, parece que eu tô morrendo de fome. De fome? Aham. O que foi? Mary Anderson, 1870. Essa é você? Minha querida irmã, você não existe mais. Saiba que terá sua vingança através de mim. E se o Deus para o qual você me pediu para suplicar escolheu deixá-la indefesa, então talvez Satã possa me garantir a força necessária de que precisarei para cumprir meu dever. A cidade de Sunset Valley selou seu destino e irei vê-los condenados, se não nesta vida, na próxima. Eu sei lá. O que isso significa? Do que é que ele está falando? É a Mary. Mary Anderson. Era a irmã do Bill. A Mary mudou para o oeste perto do fim da guerra, esperando começar uma vida nova. Embora ela não participasse dos feitos malignos do irmão, eles deixaram uma longa sombra, da qual ela não conseguiu escapar. Quando os moradores descobriram que o irmão da Mary era o Blood Bill Anderson, eles a enforcaram. Fosse por medo, por ódio ou por vingança, os vigilantes a pegaram e executaram. Infelizmente para eles, seus problemas não terminaram com a morte da Mary. Blood Bill tinha rastreado a irmã em busca de uma vida pacífica no anonimato depois da guerra, mas o que ele encontrou foi o cadáver endurecido dela balançando ao vento. Foi aí que ele jurou fazer a cidade toda pagar pelo que eles tinham feito. Ai, meu Deus! E agora? Andy, pega o Jerry e se esconde! Me ajuda aqui. Parado, imbecil. Não se mexa. Eu juro por Deus que atire em você. Gwen. Larga sua sacola e me dá as chaves. Gwen, abaixa a arma. Tá tudo bem. Eu tenho tudo sob controle. Me dá as chaves. Vamos achar o Bucky. Vamos deixar você aqui com sei lá quem que matou a Sandra. Me dá a droga das chaves.
Escuta, a gente passou os últimos 10 minutos tentando não ser devorados vivos. Se pra você dá na mesma, eu sugiro que aponte essa coisa pra outro lado. O que é que tá acontecendo aqui? Eu não sei, tá bem? E nem tudo tem uma explicação. Eu só sei o que vi, sei o cheiro que senti. E depois que senti o cheiro da morte, nunca mais vai confundir com outra coisa. Morte? Como assim? Estão mortos? Eles não estão mortos. Deve ser outra coisa. Toxinas, radiação, mutações. Eu sei que não faz muito sentido, mas às vezes tem que acreditar que aquilo que você é aquilo que é real. Se quiser sair daqui, vamos ter que trabalhar juntos. Oh, Deus. Você está bem, rapaz? Ah, que bom. Certo. Todo mundo entra na van. A gente vai embora. Vamos agora? Você não quer ficar aqui, quer? Não, mas e quanto ao Buck? O que, que tem o Buck? A gente não pode deixar ele aqui. Eu não disse que a gente ia deixar ele, eu só... Bom, o Jerry precisa de um médico. A gente não pode procurar o Buck a pé. Bom, a gente pode pelo menos ficar um pouco aqui antes de abandonar ele. O Jerry precisa ir para o hospital. A gente não tem tempo de ficar sentado esperando ele voltar. Mas olha, ele que se dane. Ele fugiu como um covarde e deixou vocês aqui para se ferrarem. É bem capaz dele estar morto. A gente ainda não sabe disso. Amor, existe o possível e o provável. E nesse momento seu amigo está bem no meio. A gente não vai deixar ele aqui para morrer. Tudo bem se a gente ficar e o Jerry morrer? Tudo bem, já chega. É, você tem razão, já chega. Ele enfia a gente nessa confusão e depois quer que a gente deixe o Jerry aqui pra morrer. Oh, então agora... Fim da discussão! Mandy Green, vocês levam o Jerry pra van. A gente vai dar uma volta pra ver se acha o Buck. Ao menor sinal de problemas, a gente dá o fora daqui. Não está aberto pra debates! Ou achamos ele ou não achamos. Eu não vou pôr vidas em perigo por ele. Será que eu fui claro? Ele pegou todos eles. Todos eles! E agora vai pegar a gente. E vai pegar a gente também. Jerry! Não fala comigo! Estamos condenados. Todos nós. Será que ninguém vê isso? Blood Bill veio pra cá e nunca foi embora. Ninguém vai embora. Jerry, me escuta. Amaldiçoados. Todos amaldiçoados. Fomos amaldiçoados. Ele amaldiçoou a gente como um último suspiro. Jerry, escuta. Eu sei que as evidências parecem apoiar a lenda, mas existe uma explicação razoável e lógica para tudo isso. Os mortos não se levantam e começam a comer gente. Mas e o treinador Denton? Ele viu eles. Eles podem estar doentes, psicóticos. Existem diversos motivos. Pode até ser a doença de Irma. Você está errada. Esse lugar está amaldiçoado. E eu também. Eu também tô. Aposto que você tá errado. Tá bom. Apostado. Tudo bem, você fica com isso. Se não for o Buck, pode usar. Ele correu lá para os limites da que cidade. Bom, onde começamos? Vamos torcer para achar ele antes que alguma coisa ache. Ah!
Oh, droga! Precisamos do maior poder de fogo possível, a não ser que tenha outro par de mãos nessa sacola. Me dá uma arma, droga! Cuidado pra onde aponta essa coisa. Não se preocupe comigo. Jerry, como tá se aguentando? Me deixa dar uma olhada. Graças a Deus, parou. E agora? O que a gente vai fazer? Ninguém vai embora. Ninguém pode sair. Já chega de falar bobagem, rapaz. Deixa ele em paz. Ele veio reivindicar todos nós. Alguém bota juízo na cabeça desse cara, eu vou dar um tiro nele. Ele voltou para reivindicar todos nós, assim como reivindicou os outros. Fala pro teu namorado ficar quieto, tá legal? Escuta aqui! Parem de brigas, vocês dois! A gente vai dar o fora daqui! Earl, segura um braço. Eu não. Vai pro inferno! Jesus Cristo, que cheiro é esse? Jerry, vamos! A gente tem que tirar você daqui! Vem cá, vamos levantar. Vamos, Jerry! Assim, vem. Vamos, Jerry! Vem, ajudo você, levanta. Vamos, a gente tem que sair daqui, Jerry. Vamos. O que foi, Jerry? Vem. Vamos. Qual o problema? Abaixa, a gente está machucando ele. Jerry. Jerry, o que está acontecendo? Por favor. Sai daqui. Não, vai embora. A gente não vai pra lugar nenhum sem você. Desculpa. Vai ficar tudo bem. Nossa, você não parece nada bem, cara. Droga. Vou embora daqui. Vou embora. O que é com você, cara? Por favor, a gente não vai pra lugar nenhum. O que foi? Qual o problema? A gente não vai... Vou embora! Ai! Vocês têm que ir embora. O que é que te deu, cara? Ah,
Solta ele! Não! Para com isso! Não! Para com isso, Jerry! Não! Para, Jerry! Mata ele! Meu Deus! Ah, meu Deus! A gente tem que sair daqui, eles estão entrando! Aqui não é muito alto, a gente consegue pular lá da beirada. E a gente não está muito longe do rio, a gente pode conseguir. Mas fica mais de 100 metros. Eles estão atrás daquela porta. Faça sua escolha. Não importa. Vão pegar a gente mesmo. Mandy, fica calma. A gente vai sair daqui. Não, eles pegaram os outros e vão pegar a gente também. Todos nós não vão. O que você está falando? Você vai ficar? Em resumo, sim. Nós todos podemos conseguir. Não vamos deixar ninguém trás. Eu não tenho o que discutir. Eu vou ficar aqui, goste disso ou não. Ora, a gente nem mesmo Mas sabe. Entende. O que aconteceu com seu amigo, com toda essa gente, vai acontecer comigo. Você sabe e eu sei. E todos nós sabemos que não tem jeito de todo mundo. Mesmo para alguém como eu. Além disso, eu tenho umas coisinhas para dizer para aquele racista filho da mãe antes de pedir a conta. Agora saiam daqui e não olhem para trás. Tá bom, eu. Você é três vezes perdedor. É traficante, usuário e ladrão. Mas um grande ladrão, com certeza. Mas isso é só um detalhe. Tá na hora de fazer algo de bom. Tá na hora de... A quem eu tô enganando? Eu não vou ser tão bom. Que se dane tudo. É isso aí, filhos da mãe. Desgraçados. Toma isso, filhos da mãe. De quem vocês estão rindo, seus zumbis? De quem vocês estão rindo, zumbis, filhos da mãe? De quem? Zumbis, filhos da mãe. Desgraçados! De quem vocês estão vindo, hein? Será que... Eu não sei. Espero que sim, de verdade. Vamos! É isso aí, desgraçado! Toma isso! Vem aqui, seus filhos da mãe! Seus zumbis malditos! Eu vou acabar com você! Vem cá! Eu vou acabar com todos! Vem cá! Vem cá! Você também! Tá lembrado de mim, imbecil? Seis habitantes.
meu Deus! Conseguimos! Eles foram embora. Conseguimos. A gente vai ficar bem. Eu sei, mas a gente tem que ir embora, tá bom? Não precisa. A gente vai ficar bem. Ainda estamos aqui. Não é? Uh-huh. Ei. Ai, meu Deus. Mandy, quando eu mandar, você sai correndo, tá bom? Não. Não pode ser. Oi. É? Ô, pessoal, esperem por mim. Eu? Mandy. Pode-se dizer que alguns amigos gentil ficaram na frente dos explosivos por mim. Gentis? Mas que sotaque é esse? I need to satisfy all my needs.
nosso mestre e nosso guia. Orai a Deus quando se sentir sem esperanças, quando estiver deprimido, pois Ele sabe tudo o que há para se saber, o que é fraco, antigo e maligno. E quando oramos, Ele se dirige para nós e nos consola. E Ele nos dá força e nos ensina a esperar a todos nós. Meu Deus, Mary sua irmãzinha depois de todo esse tempo. Thank you.
Sunset Valley. População, 107 habitantes. Do it one more time.